Fala galerinha boa de luta, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim e hoje nós vamos levar para você os melhores momentos da segunda etapa da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu, realizado pela Associação de Minas Gerais de Brazilian Jiu-Jitsu. Também hoje o seminário com a lenda do Muay Thai, Jos Mendonça, realizado no Centro de Treinamentos Tim Reis. Além de um grande seminário, grandes nomes do Muay Thai de Belo Horizonte marcaram presença no seminário. Então, antes de a gente começar o programa, não deixe de se inscrever em nosso canal do YouTube, dá um like no vídeo e siga o Território também no Facebook e no Instagram. E agora sim, para a gente começar o programa, vamos para mais combates confirmados para a quarta edição do Legends of Fight, que será realizada dia 28 de setembro em Contagem, no Centro de Treinamentos Team Maori. Valendo cinturão até 66 quilos do Legends of Fight, Deberson Prince encara Rafael Gonçalves. Em combate até 57 quilos, Adam Paquetá da Flávio Baiano Team enfrenta Gustavo da Tchaco Fight Team de Pará de Minas. Em busca da sua primeira vitória na carreira, Charles Cowboy enfrenta Davidson Tank. E em mais um combate profissional de MMA, agora até 70 quilos, Henrique enfrenta Werley Silva. Para mim, o combate termina com um nocaute. O Werley que vem de vitória por nocaute técnico sobre Rafael Barbosa na primeira edição do X1 Combat. E agora nós vamos conferir os melhores momentos do seminário de Muay Thai com a lenda Jos Mendonça, realizado no Centro de Treinamentos Tim Reis. O evento ainda contou com a participação de Pedrinho Novaes e vários nomes importantes do Muay Thai de Belo Horizonte. Horizonte, a gente está um seminário e hoje a gente começou a outra parte de frente
cidade. A galera rendeu, o pessoal já sabia, porque já estava no dia de questão, foi bem fácil de passar, né? No final a gente fez meio que um clichê solto, o Valente Tudo fez uma roda, colocou todo mundo meio pra fazer clichê livre e curtiu. O livro tá bom, foi bem fácil de passar. Agora de tarde eu vou fazer mais uma questão técnica, né? Frente a frente, estudo de luta, situação de luta, como lutar com o lutador destro, como lutar com o lutador canhoto, como lutar com o cara que vem de mão, como lutar com o cara que ataca de muita perna, que vem de joelho, que vem clinchando, que gosta de fazer clinch na curta, enfim. Vamos colocar inúmeras situações de luta agora na parte da tarde, tentar simular tudo isso e passar um pouco da minha experiência pra galera. Falando do nível aqui em Belo Horizonte, ou abrangendo mais pro estado todo, eu tenho acompanhado o pessoal de Minas Gerais. Cara, é um dos melhores níveis do Brasil. Eu acho que tá aí, vamos lá, São Paulo, São Paulo, Rio Grande do Sul, Porto Alegre, que são os dois melhores estados do Brasil, eu pessoalmente acho. E pelo nível que eu vi aqui da galera, dos professores, adorei, gostei demais. Entendeu? Foi um seminário fácil, justamente porque o pessoal já sabia. Era fácil explicar e o pessoal já absorvia bem rápido. Então, gostei demais. E, enfim, eu acho que daqui a 2, 3 anos, deve ter muita gente boa aparecendo aqui ainda. Muito mais atleta boa. Gentlemen, o primeiro combate do programa de hoje, da segunda etapa da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu, e é luta de no-gi entre Lucas Xaropinho e Vitor Hugo. Nosso amigo Alberto Lúcia também foi fazer aquela força no evento, porém ao ser raspado sentiu uma lesão na virilha e não aguentou continuar. E a vitória ficou com Marcos Soares da Gideon Steam.
Os atletas de MMA Johnny Winchester e Wellington Titico também marcaram presença na segunda etapa da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu. Os atletas se enfrentaram em combate de no-gi, que terminou com a vitória por finalização de Winchester. Bota bem numa. Para o atleta. Atenção, última chamada para o atleta Michael Moisés, da equipe Andrade Team. E agora nós vamos para aquele clipe especial que só o Território Tupiniquim faz para você, com os melhores momentos da segunda etapa da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu. Proporciona vários benefícios para o atleta, né, de forma que ele tem mais conforto para estar tanto para assistir quanto para estar lutando. Né, o ambiente climatizado, né, o estacionamento, a segurança, todo o shopping voltado para as competições, para os competidores, os familiares, os amigos. Né, a gente teve que fazer um evento para colocar, expor a imagem do atleta do jiu-jitsu. Então o objetivo é fazer um evento de responsabilidade, né, para que todos possam participar, né, e assim poderem amanecer o jiu-jitsu, né, para todo o estado. Esse evento foi bacana demais, valorizando cada atleta, principalmente na disputa de cinturão. Ficamos apaixonados com essa competição e pretendemos voltar mais vezes. Equipe Checkmate, Projeto Pedra Bruta, Pastor Giovanni Rezende. Bom, o diferencial para mim foi a organização e essa modalidade da etapa Rei de Minas, que só vale finalização, é onde eu vejo que esse tipo de modalidade tem crescido nos outros eventos. O evento está de parabéns pela organização,
pela estrutura, pelo conforto que está dando para os atletas, pela premiação, medalha bacana, cinturão bacana. A galera está de parabéns nessa questão aí de organização, de estrutura. O diferencial do evento para mim é que as medalhas, né, a premiação muito bacana, as medalhas bonitas, bem preparadas, né, isso aí motiva o atleta a participar dos eventos, premiação no absoluto, eu não ganhei o absoluto, mas premiação muito boa. E a organização também eu achei bacana, eu achei diferente de outras, né, muito bom. Eu acho importante o evento, esse evento grande ser feito aqui no shopping, que acho que promove o jiu-jitsu, né? As pessoas passam a conhecer mais. E é uma arte que ajuda muitas pessoas, né? Pessoas que estão em ruas, em situações difíceis, né? Em drogas. Então, o jiu-jitsu é algo que pode mudar a vida dessas pessoas. Com a competição ainda mais, que motiva os atletas a competir mais, se preparar mais. Então acho que essa é a importância dos eventos ser feito aqui. Betim é região metropolitana e tão grande que é, precisa ter mais eventos charmosos como esse para trazer o pessoal do interior, para acolher até mesmo o evento da Arte Suave, porque é necessário mais eventos. O pessoal está focando muito em Belo Horizonte e no interior e Betim está ficando para trás. Para a cidade de Betim é muito importante também, não só para a cidade, para o shopping também, a divulgação bacana do espaço que o shopping está cedendo para ter esse evento, um evento bacana, de muita qualidade, e a galera que fez o evento está de parabéns para a organização do evento. Eu vejo essa competição aqui no shopping como uma competição diferente, né? Tendo em vista que ela foi no shopping, ela é mais aberta ao público, né? O contato é mais próximo. Tem pessoas que talvez nem saberia que estava acontecendo essa competição aqui hoje. Então, eu acredito que essas pessoas, né, de repente se familiariza com a competição no shopping e pode estar ingressando no jiu-jitsu, pode estar tendo a sua experiência no jiu-jitsu. Então eu vejo que a competição no shopping, ela abre portas, né, devido ao fluxo do público flutuante, né, o fluxo de pessoas. Então eu achei muito interessante e inovador essa competição no shopping. É muito importante para a cidade de Betim. Ele já tem alguns eventos organizados pela Liga Brasileira no ginásio Divino Braga, e esse não deixa a desejar, né? Foi um evento muito bacana, sempre trazendo bons atletas, atletas de várias academias, de várias regiões, e para a cidade de Betim está sendo um presente, tanto para a cidade quanto para nós atletas. O diferencial do evento? O diferencial desse evento dos demais? Oi? O diferencial desse evento dos demais? Desse evento com os demais eventos de jiu-jitsu é que aqui a gente tem um conforto, né? Tem no shopping, ar-condicionado, tem um estacionamento, tem toda a comodidade, sem precisar ir a uma farmácia. Então aqui a estrutura é muito bacana, a estrutura assim, não deixa a desejar. Eu ganhei a luta casada, valendo o cinturão, e fechei a categoria absoluto com o brother meu de treino. O diferencial do evento, com certeza, é a localização. Localização que o atleta paga a inscrição, ele pode ter certeza, vai ter um banheiro limpo, uma água gelada, um ambiente climatizado, tudo limpo. E segurança, né? A galera que traz bastante crianças, igual eu trouxe 52 crianças de projetos sociais. Então, o evento, lugar fechado, passa segurança pra gente estar trazendo mais crianças. Tá cansado. Vamos finalizar.
Nós tivemos vários participantes, atletas profissionais de MMA, atletas profissionais de jiu-jitsu, de wrestling, de judô. Todos eles vêm agregar essa competição que vem crescendo aos anos, ao longo dos tempos. Tá? É uma competição prata da casa, que visa levar um benefício para o atleta. Tem vários benefícios, royalties, a premiação por equipe, as medalhas de alto nível, os cinturões, que é uma inovação. E a competição está de portas abertas para vocês. Para ano que vem, novidades no cinturão, novidades nas etapas também. Nós teremos, estamos trabalhando para ter mais uma etapa no ano que vem. E contamos com a presença de vocês. Então, todos. Por hoje é só, galera. Semana que vem estamos de volta com mais um programa do Território Tupiniquim. Não deixe de se inscrever em nosso canal do YouTube, dê um like no vídeo e siga o Território também no Instagram e no Facebook. E agora você pode assistir o programa do Território também na TV Faixa Nobre, toda segunda-feira, terça-feira e também aos sábados. Então, galera, por hoje é só e até semana que vem.